Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Enpodera foin sai e a alterasaun klimátika, local conference of youth realiza semináriu durante loron. Coordenadora evento El Joy Dirce Sarmento Belo Hateten realiza evento ne atufa experiência ba juventude o insa inclina foi insa sira no desenvolve foi insa sira ne pensamento atu foti decisão em área climática. Local Conference of Youth ka hanaram badak El Joy idene hanesang evento primeira vez ne beta halau iha Timor Leste. O objetivo atu halibur jovem sira ne bema ki iha interesse no iha paixão makas ba iha alteração climática niang ne be sira se hamutu kodi aprende halo ligação no foti asaun iha lokal no global. Nunemo, secretário de Estado do Ambiente, Demetrio Amaral, explica, instituição refere se apoio à atividade neba oin, tamba jovem ne papel importante e a alteração climática, liliu ensa atu cuida ambiente. Demetrio Amaral declara se fazemos atividade alteração climática ba jovem neba durante ne governo halau ona, hodi sai exemplo ba foin sai siraselu kodi banate. Hau nia mensagem, hau kedas ho sublinha princípio de desenvolvimento sustentável na BHTT, equidade inter no intergeração. E ao fiar que a juventude será hoje, a rua, a reflexão, a lorontolo, né? Será o futuro líder baraide, né? E ambiente na BHTT, a qualidade, a Timor-Leste, a resiliência, a soro, alteração climática, depende de ser o pensamento, depende de ser a opinião crítica, depende de ser a ações, será e a campo, hamuto com o governo, hamuto com o Estado. Participante El Joy Cisela Soares felicidade e contente também bele aprende com o impacto alteração climática não se aplica a tu empoderamos jovens selo nebesidau e a oportunidade a tu aprende. Bem, eu sinto orgulho, no sinto privilégio vou ter vez a tu participa e né a nessa hoje tem eu na cata a hau no dar a mem delegado e da usi local conference of youth in anene bema ema ema interessante barak tebe jovem barak ne sai anesa privilegio vota tu participa no fier kata ho sai da ma ami se aprende durante loron tolu rene bele espalha fali ba jovem sir selo ka tu bele aware ona ka sada ona ho sai da ma ka acontece vai tenia mundo rene liu kono ba ia impacto ambiente nia ia climate change nia. Conferência nem retang apoio russo governo liu russo secretaria de estado juventude no desporto ho fundos dólar americano rium e da russo banco central timor leste UNDP no usema apoio orçamento dólar americano rium do arresting Gasparina de Souza Matias Eli Ziemen.